Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de viva. Viva a Vitória! Ai, Nana. Ai. Ei, faz um pedido, faz um pedido. Fecha o olho e faz o pedido. Faz. Tem que ser rápido, isso. Não. Ai, meu Deus. Muitos anos de vida. Amém. Aê.